Misturei sabão em pó na pasta de dente e fiquei surpresa com o resultado. Em um recipiente, vamos adicionar 10 colheres de sabão em pó. Três colheres de bicarbonato de sódio. Vamos misturar os dois muito bem e logo em seguida vamos adicionar 5 colheres de pasta de dente, 4 colheres de detergente. Logo em seguida vamos misturar tudo isso muito bem até todos os produtos ficarem uniformes. E quando já tiver assim, é só ir moldando da forma em que achar melhor. Aqui eu vou fazer várias bolinhas e logo em seguida vou achatar elas. E quando todos já tiverem moldado, é só colocar em cima de um plástico filme ou então untar uma superfície lisa com óleo e colocar eles por cima. E o mais legal é que pode ser usado tanto no vaso sanitário quanto na caixa aclopada. E se for usar no vaso sanitário, é só fazer um furinho quando ele ainda estiver mole. Ele endurece muito rápido, então é muito importante moldar e furar ele assim que acabar de misturar tudo. E se quiser guardar, é só enrolar ele também no plástico filme. E essa foi mais uma dica aqui do Pobre na Cozinha. Eu espero que tenham gostado. Um forte abraço e até a próxima! Uai, seu app de vídeos curtos.